Meninas, boa tarde, gente. Hoje, né, estou gravando de tarde para vocês, mas com aquele entusiasmo que eu venho aqui entusiasmada, né, meninas? Para quem está chegando agora, meu nome é Mônica. Eu sou de Curitiba, tá, gente? Esse canal abrange todo o universo feminino, tá? Moda, beleza, culinária, pele, saúde. Então, estou fazendo com todo carinho para vocês. Bora conferir? Nós adoramos, né? Quem tá nesse aqui, né, gente? É porque adora comprinha, né? Comprinha. Comprinhas, né? No plural. E pra quem já me acompanha, né? Já viu. Inclusive com esse vestido que eu estou aqui, já vi fazer o vídeo já com uma peça que eu comprei. Vocês me viram já desfilando esse vestido. E nos pés, né? Depois eu vou mostrar com mais detalhes. Eu estou com aquela sandalinha pink. Até também perguntaram nos vídeos, viram eu com a sandália no vídeo na mão e eu trouxe, gente. Trouxe pra mim porque é uma sandália que eu, na hora que eu fiz o vídeo, eu assim fiquei apaixonada pela sandália. É uma sandália baixa, com tiras e assim, eu achei... E tem uma coisa, gente, eu pus essa sandália de manhã, eu tô no final da tarde, eu já passei, eu já saí com o cachorro, eu já fiz um monte de coisa, gente, e ela é um conforto no pé, tá? Porque eu hoje, gente, como eu falei, eu primo no conforto. Quando era mais nova, eu primava na beleza. Aquele salto maravilhoso, lindo, que né, a gente ficava com os pés e o conforto era zero, né? E hoje, devido a que eu também não posso ficar com muito sapato de salto muito alto, eu primo nesses saltos mais blocos, rasteirinhas, tênis, né? Então esse aqui é um saltinho pequeno, mas é um saltinho quadradinho. Gente, olha, melhor compra. E sem contar que o preço também foi um preço bem barato. Inclusive, tá nos vídeos, já nos vídeos de tour pelas lojas, nós deixamos o preço. Não sei se ainda... É capaz que nós fomos, nesse último tour, ainda tinha alguns pares, tá, gente? Não sei se vocês vão encontrar ainda. E esse vestido que eu estou é da Laura. 360. Eu vou deixar até pro pai deixar o link delas, coisas, se alguém se interessar. Na verdade, eu conheci isso através desse bazar dela, da Laura, através da Ana. Porque a Ana compra as coisas dela, né? E... Mas tem peças novas, tem peças com pouco uso, tem peças... Esse vestido, por exemplo, que eu comprei, veio com etiqueta, tá? Então, eu gostei muito, gente. Achei o preço bom. E ela vende, assim, dessas famosas roupas, assim, by NV, então, Laris Blanc, lança perfume, então, marcas boas. E o preço lá dá pra você encarar, né, gente? Numa loja você não vai conseguir comprar, mas ali o preço é bem mais suave, né? Dá pra encarar legal o preço. Então, esse vestido que eu estou, eu comprei dela... E esse outro, vocês também já viram. Mas vocês vão me ver bastante, gente. Vão me ver bastante com esses vestidos. Porque eu compro vestido, roupa pra usar, tá, gente? Então, eu repito roupa, não tenho problema nenhum. E esse aqui é o outro vestido. Que ele é o fundo. Ele é fundinho meio amarelo. Com esses trevos, né? Folhagens. No rosinha. E tem um branquinho no meio. Aqui eu achei muito bonito em cima, gente, ó. Ele faz aquele V... aqui no seio. E essas alças, gente, dá pra usar de dois jeitos, tá? Ou você usa trançada nas costas, ou você pode trançar aqui na frente, no colo, tá? Tem dois jeitos de usar. E tem esse barrado, que eu gosto de um barrado, né, gente? Que me acompanha sabe. Então, esses dois vestidos, eu comprei dela. Como eu digo, os preços são bons, é ficar de olho quando ela posta, que ela coloca no corpo, e ela tem o corpo bem bonitinho, e nela a gente vê, assim, a gente consegue trazer pra gente como é que mais ou menos vai ficar, tá, gente? Então, eu acho, assim, que é bem bom, tá? Eu não tô ganhando nada pra falar isso, mas como eu vejo as peças que ela compra, né? Então, eu gostei, me encantei, e acabei também sendo influenciada pela minha filha, Ana Zolino. É isso aí, amiga. Aí, gente, outra vez eu fui na Renner, só que aí eu fiz um mistério. Eu botei na sacola. Coloquei na sacola. Vocês ficaram perguntando o que eu peguei. Quando eu fiz o tour na loja, gente, eu mostrei esta calça pra vocês. Esta calça. Gente, esse tom é um tom que eu realmente não sei falar pra vocês. Que tom? Tom que é isso? É um lilásinho claro? Se é um azulzinho? Eu não sei, gente. É um tom bem enigmático, tá? E ela tem pregas aqui e tem essa faixa aqui que amarra e tem esses dois negocinhos douradinhos na ponta.
Eu achei. E embaixo, ela desce. Ela não afunila embaixo, tá, gente? Ela desce mais soltinha. Tem pregas também embaixo. Eu achei, gente, quando eu vi na loja, eu achei tão bonita que aí eu falei, gente, essa calça eu vou trazer pra mim. Número 42. Ela ficou um pouco folgada, tá, gente? Não é uma confecção pequena essa aqui, não. Ela ficou um pouquinho folgadinha, tá? Pra quem gosta da calça mais certinha, mas eu acho que essa calça, o modelo dela é mais folgadinho. Senão não vai nem aparecer as pregas, tá, gente? Não sei. De repente, se você quiser comprar um número menor, né? E agora com esse negócio, né, gente, que a gente não pode experimentar a roupa nos provadores, complica. Né? Às vezes a gente traz 42 e fica grande. Às vezes pega 40 e fica pequeno. Né? E pra quem não tá sabendo, gente, os provadores aqui em Curitiba não estão abertos ainda. Por isso que eu e a Ana não estamos experimentando a sopa no corpo, tá? Porque quando voltar a abrir aqui, a gente vai correndo lá, fique tranquila, gente. A gente também tem essa mesma dificuldade que vocês de comprar, né? A gente compra no escuro, né? E depois tem que voltar para trocar, porque nem sempre dá, é né? Certo, né, gente? A diferença de provar roupa no corpo, mas fica tranquila, gente. Assim que abrir, provadores vão voltar a toda, tá? E aí, essa saia aqui, gente, essa saia aqui plissada, com esse cinto, bem parecida com aquela da Zara, tá, gente? Bem parecida com aquela da Zara. Inclusive a promoção que teve aqueles meses de promoção, preços baratos e tal. A Ana tinha me mostrado ela no site, estava um preço bem bom. A Ana falou, mãe, que você não compra? Inclusive a Lilás. Eu falei, ai, Ana, não gostei. Na hora eu não tinha gostado, gente. Ah, Ana, não gostei. Quando eu fui resolver comprar, minha gente já não tinha mais e ela voltou pro preço cheio. O preço cheio da Zara deve estar beirando os R$ 300, gente. Eu não vou comprar. Aí a Ana comprou para mim. Agora eu não lembro aonde foi que a Ana comprou. Depois eu deixo para vocês. Gente, bem parecida, né? Não é, mas bem a inspiração daquela saia com esse cinto. Esta aqui é a G, tá, gente? Embora, gente, aí já é problema. Essa saia, ela não tem elástico, tá? E o G geralmente é pequeno, gente. Ele mais ou menos segue aquela numeração da Zara. Ela fecha assim, ela fecha esturricadinha, gente, mas fecha, tá? Mas ela fica bem justa. Vou dizer para vocês, né, quem usa mais que G, um pouquinho mais, essa aqui vai ficar difícil, tá? A confecção é pequena. Porque quando é com elástico, a M dá tranquila, né, gente? Para mim dá tranquilo, mas quando não tem elástico, já é complicado servir, tá? Então, esta saia aqui, gente, olha que linda. Eu fiquei, depois que a Ana falou, mãe, você não compra? Eu falei, ah, Ana, não gostei. Depois que eu queria, é assim, né, gente? Já tinha acabado a saia. A Ana foi e falou pra mim, mãe, essa saia não tem mais. Já esgotou. Agora ela voltou no preço. Tem agora, né? Só que o preço normal, né, gente? E por dizer nisso, tem cada saia plissadas na Zara maravilhosa, gente. Só que pra mim não dá, porque elas voltam naquele preço de 300, 300 e pouco. Eu vou esperar o fim do ano pra comprar mais barato, né, amiga? Agora, um outro lugar. Também a gente compra um pouquinho de tudo, né, gente? Um pouquinho. A gente não segue só Zara, C&A, Renner. A gente também compra em outros lugares, né? Que nem essa aqui. Da Laura, né? Bazar 360. E agora eu tenho uma loja aqui de Curitiba que eu gosto muito, eu sigo, é Yellow. E eu fico vendo uma moça, uma graça, uma moça com o corpo muito bonitinho. E ela sempre desfila umas roupas, tem tudo, gente. Saia, vestido, cropped, calça. E eu sempre fico olhando, e eu olhei, aí eu achei, eu vi aqui, lá, né, gente? Ó, eu vi aqui esse cropped. E eu quando vi nela, gente, eu achei tão bonitinho esse cropped. Chama-se cropped nervura, tá? Nesse tom aqui. Marca texto, um verde. Marca texto, assim que eu achei. Cheguei, impactei, né? Eu gosto que aparece, né? Eu achei com essas alças largas. Ó. Gente, só que ele é o cropped. Ele é cropped, né, gente? Ele fica com uma parte da barriga de fora. Quando, eu vou te dizer que quando chegou, eu pensei em devolver, mas eu não vou. Eu não vou, eu vou mostrar pra vocês como a gente vai poder usar, tá? Né? Sem ficar com muita parte da barriga de fora, tá? E eu vou trazer esse cropped pra mim e vou usar. Já tá aqui comigo, você tem uma semana pra trocar. E eu não vou trocar. Vou ter o pé firme que não vou. E vou fazer uso dele, vocês vão ver bastante look com ele, tá, gente? Só tô avisando que vocês sabem como eu sou, né? E aí eu vi a regata, gente. Olha a regatinha, que graça. Olha essa regatinha aqui, eu vi ela com bastante looks, com saia, com shorts, com calça.
Gente, tem uma cor, dá pra vontade de comprar uma de cada. Tem cores maravilhosas. Eu achei essa cor aqui coringa, né? Um rosinha mais queimado, que vai, que eu acho que com as minhas roupas vão combinar bem. Então eu comprei essa aqui, essa é a regata, tá? Regatinha. E também comprei um cinto pretinho com essa fivelinha de coração, douradinho, ó. Eu comprei o G, gente. Achei que o M fosse ficar pequeno, embora eu tive que mandar fazer uns furinhos nele, tá? Então eu comprei esse cintinho também na Yellow. Inclusive, eu tô até com a notinha aqui para falar para vocês os valores dessas camisetinhas. Vou pegar o óculos, né? Que não dá. Aqui, gente. A regata canelada, que é aquela que eu peguei para vocês, essa aqui. Regata canelada, essa. 59. Crop de tricô, 69, que é o nervura, né? E o cinto mini coração, R$ 59, tá? Gente, tem coisas. Toda vez que eu vejo, eu quero comprar tudo, eu surto, né? Eu gosto muito das coisas. Tem vestidos lindos, sainhas. Tem umas peças muito bonitas lá, gente. E para quem mora em Curitiba, o frete é de graça, tá? Aí já não sei, nas outras regiões, né? Aí deve pagar o frete, né, gente? Mas eu achei, gente, coisinha linda. Depois eu vou mostrar no corpo para vocês verem, né? Eu tô mostrando assim o que que eu comprei para vocês. Agora, gente, eu fazia tempo, né? Já faz um tempo que eu assinava aquelas caixinhas da Glambox. Muitos anos atrás. Aí, na hora aí, de repente, na hora de renovar lá, né? Tinha acabado, a gente fez ali. Aí, na hora de renovar, aí nós falamos: ah, não vamos mais assinar, não, deixa pra lá. Tá, não, não deu, da época, não, paramos. Mas eu gosto muito, gente, tá? Eu gosto muito. E aí, eu falei pro Papis voltar, né, a comprar pra mim. E é uma caixinha que vem todo mês, né, gente? Todo mês vem com os produtos de pele, cabelo, tudo que é. Tudo pra. Assim, quando você faz a assinatura, você responde uma ficha, né? Com o seu tipo de pele, tipo de cabelo, né? Então, assim, tudo. Você faz, ela tem o questionário, porque lógico, vai ter que vir para você. Então tem que ser o seu tipo de pele, cabelo, né? Você responde tudo aquilo. E essa caixa, então, vem direcionada a produtos para você, tá? Então não esqueça, quando for comprar tal, de preencher aquela fichinha. É muito importante, tá, gente? Para você receber produtos que vão lhe servir, né? Porque aí não adianta. A minha chegou, gente. Inclusive, ó, tô com ela aqui, até combinando com o vestido, tá? Depois combinadinha com o vestido. Gente, olha, eu achei interessante porque veio uma coisa aqui na caixa que a gente fala de tudo, né? A gente fala de pele, de unha, de rosto, de cabelo, mas a gente esquece uma coisa muito importante, que fica de fora, os pés. A gente sempre esquece dos pés. E eu achei interessante essa caixa aqui, eles focaram assim bem nos pés. E eu tenho percebido o meu pé, o calcanhar. Ele tá bastante assim, bastante rachadura, gente. Por mais que eu vou, faço no salão, pé, passo creme, passo hidratante, eu percebo que assim mesmo ele tá bem. Sabe aquela, você põe uma sandália, você vê de trás, aquilo me incomoda. Isso é uma coisa que me incomoda. Aí, quando eu abri a caixa, eu já me deparei com esse aqui, ó. Ultra Dermo Fit. Gente, aí já fui ler, né? Já fui ler, li tudinho, né? É Ultra Derm Fit. Creme ultra hidratante para os pés. Ultra! Não é aquele creme hidratante, esse é mais potente, né, gente? Aí na hora, gente, que eu já não me contenho, né? Eu li as instruções, tomei meu banho, tal, tá? Enxuguei o pé bem. Peguei e massageei bem o calcanhar, o pé todo, né, gente? E aí eles falam: você pega o papel filme e envolta o pé. E deixa 10 minutos. Eu deixei 20, né? 10 é bom, 20 deve ser melhor, né, gente? Gente, mas o pé ficou assim, o calcanhar. E agora eu vou fazer mais e mais vezes. Olha o tamanho disso, gente. É um tubo bem grande, né, gente? Então eu vou fazer uso dele bastante tempo. Ele vem 180 gramas, tá? Gente, eu achei. E o cheirinho, gente, o cheirinho é maravilhoso.
maravilhoso. Sabe, é assim, é uma delícia. Deixa eu ver se fala aqui, gente, peraí. Óleo de cravo e aloe vera. Tá? Aliado às propriedades da uva. Bom, gente, tudo de bom, né? Eu gostei, gente. Eu já tô usando. Esse aqui eu já usei. Esse aqui eu já usei. Aí, ainda focado no pé, veio esse calda-pés. Ai, gente, o cheirinho disso, gente. Então você põe o pezinho na bacia e você coloca metade. Metade disso aqui, metade desse... É para inchaço nas pernas, nos pés, combate frieiras, micoses e eleva sua energia, trazendo alegria e conexão espiritual. Modo de usar. Coloque metade do conteúdo do saquinho, mergulhe os pés na água por 10 minutos, deixe esfriar e retire, relaxe. Composição. Camomila, calêndula, pétalas de rosa mista, casca de laranja e sal grosso. Gente, esse eu também tive uma olhada. Deu uma olhada no pé. Né? Olha, gente, mas vocês não podem sentir o cheiro. Mas o cheiro disso é muito bom. Esse ainda não fiz, mas eu vou fazer. Aí veio, pra quem gosta, né? Shampoo seco. Quando você não tem tempo de lavar o cabelo e tal, você passa isso. A Ana faz muito uso desse shampoo seco. Gente, eu vou falar que eu não faço, né, tanto uso desse shampoo seco, mas... Salva a vida, né, gente? Na hora que não dá pra você lavar um cabelo, você passa, massa, ele fica solto, né? Então, esse aqui, inclusive, acho que eu vou dar pra ela, gente, porque eu gosto de lavar o cabelo mesmo, né? Mas... E aqui a água micelar, a minha, inclusive, tá no fim. Eu tenho aquela da Nivea, tá no final. Então, olha, uma água micelar. Gente, que tudo de bom. Você sabe que depois que eu lavo o rosto, tal, no banho, com meus sabonete líquido, eu limpo com a água micelar, que ainda tem resíduo de maquiagem, tá, gente? Por mais que você lave, você tem que passar água micelar. Então, já tô aqui, eu não sou comprar. Já tem uma água micelar aqui. Agora, uma outra coisa, muito bom, gente, muito bom. É esse aqui, gente. Espuma de banho. Já tava no meu POC, gente, tirei de lá. Gente, é um mousse. Pra quem tem preguiça de sair do banho e passar o creme, porque muita gente tem, né? Inclusive, eu agora tô com essa preguiça, gente. Vanilha e caramelo. Gente... Pele suave com socks de seda. Gente, você toma o banho, em vez de você passar o sabonete, você passa essa espuma de banho pelo corpo todo. Quer dizer, você já sai com a pele hidratada, tá? Pra quem tem, não gosta de passar depois do banho, né, gente? Então já passa no chuveiro. Só que, gente, toma cuidado. Toma cuidado pra quem tem pessoa de idade em casa, mesmo criança... Na hora que você, porque isso, quando você repassa o chão da banheira ou do box, eu tenho uma banheira ali para escorregar, ou mesmo no box, gente. Toma cuidado para não deixar o chão assim. Repassa bem para quem não entrar, levar um tombo ali, né, gente? Lembra bem disso. Deixa bem, se não tá escorregando, tá? Que é perigo. E a vitamina D em gotinha que veio também. Embora eu já tome comprimido, tá, gente? Mas a vitamina D em gotas também veio. Então, gente, olha... Você viu, veio um pouco de tudo. Veio pro corpo, veio pro rosto, veio pro cabelo, pros pés e vitamina D. Agora é o que eu falo, gente. Todo mês são coisas diferentes, né, gente? Mas se você fizer conta de quanto você gasta pra comprar essas coisas, você assina essa caixa, gente. Você assina essa caixa e todo mês você vai ganhar uma coisa diferente. Vai ganhar uma coisinha, tudo pro seu tipo de pele, de cabelo, tudo. Né? Porque você vai preencher aquela fichinha na hora que você... fizer a sua assinatura, tá? Então, achei muito interessante trazer isso pra vocês. Eu gosto muito, né? Como eu já tinha antes, mas eu voltei agora, tá, gente? Não tô ganhando nada, tá? Tô falando porque eu acho assim que é uma dica legal. Pra quem gosta de sempre estar experimentando e vendo coisa nova, chegando coisa nova, ó. Tá? Então, eu assinei, quis trazer pra vocês, porque eu trago aqui tudo de boa pra vocês, né, gente? Dicas, né? Então, essas foram minhas comprinhas, né? Então, gente, eu vim aqui mostrar pra vocês esse vestido, embora vocês já viram, né? Eu fiz fazendo desfile, né? Na hora que eu fiz o desfile, eu fiz a amarração diferente, né? Eu coloquei, eu fui pra trás, voltei pra frente, e embora quando chegou aqui na frente, ele fica uma tirinha bem curtinha, tá, gente? Porque, lógico, a moça que faz, ela tem, acho que, 20 e poucos anos, né, gente? Então, a cinturinha de pilão vai e volta e ainda dá um laçarote. Eu achei que não ficou legal.
Eu achei que cortou a silhueta no meio, não gostei. Então eu fiz uma amarração diferente. Eu amarrei, ó, atrás. Eu dei um laço atrás, tá? Então aqui, ó, eu achei que ficou... eu achei que ficou uma coisa mais harmônica, gente. Assim, não, aquilo lá tava cortando, não achei que ficou legal. O meu corpo, eu não gostei. Achei que aquilo tava dando uma quebrada. Então, eu fiz a amarração atrás, ó. E esse vestido dele é transpassado com esse babado, tá? Eu achei muito bonito, gente, ó. Parecido com o vermelho que a tia fez. É, parecido com a saia melópica que o papo fez. Só que ele fez uma saia. Esse aqui é um vestido, né? Com essa manguinha ampla que esconde um pouco do braço, né? Tem gente que não gosta. Decote V, né? E nos pés, o quê? Aquela nossa querida sandália, né? Que eu falei, gente, conforto. Conforto, eu tô com ela desde manhã. Já saí, já caminhei na rua com o cachorro, já voltei. Então, quer dizer, olha, não machucou o pé, essas tirinhas que de repente tem tira que machuca. Então essa sandalinha com o saltinho, ó, quadradinho, baixinho, né? E essa cor pink. Até coloquei um esmalte, gente, pra fazer assim um tom sur tom, né? Que a gente tem que ser chique, né? Ele diria a minha linha. Tom sur tom, tá, amiga? Então aqui, ó. Então, ó, pra vocês o vestido. Como eu comecei o vídeo com ele, já vou aproveitar e mostrar pra vocês, né? Vocês gostam do desfile, amiga? Ó o desfile. Você se sente assim, né? Alice nos Países das Maravilhas. Pronto. Meninas, agora eu quero mostrar pra vocês o que eu falei. Que eu falei que esse cropped, eu pensei, falei, não vou usar, vou trocar. Não, amiga, não vou trocar, já estou usando, tá? Eu falei que eu ia usar com roupa de calça de cintura alta, saia cintura alta, quer dizer, olha aqui. Olha aqui. Não fica nada, porque a calça, o umbigo tá aqui. A calça tá bem acima, tá? E fica só uma parte bem pouca da barriga de fora, tá? Lógico, você usar uma calça mais abaixo, um shortinho, uma saia embaixo, vai aparecer, né, gente? Mas com esse truque de mames, pra vocês, amiga, que querem usar o cropped, tá? Olha ele aqui, tá? O cropped, a calça e essa sandália aqui de tiras, que ela tem todas as cores, né, gente? Amarelo, preto, vermelho. Então essa sandália, que é uma sandália que eu apostei há anos luz, e ela faz jogo pra toda a roupa. Um salto baixinho, salto baixo, né? E conjuguei a terceira peça, a jaqueta jeans, tá? Então achei que ficou um look colorido, né? E você vai sair tranquila, não vai ficar puxando a blusa, puxando, se sentindo incomodado, né, gente? Então aqui, ó, pra vocês, né? Tô mostrando aqui, vocês gostam de desfile. Eu vou tirar a jaqueta pra vocês verem que não vai mostrar nada, gente. Não vai mostrar nada, ó. Ó, ó aqui, ó. O que vai mostrar é simplesmente isso, ó. Tá vendo? Você pode tirar a jaqueta também, tá? Não precisa ficar, ai, não vou tirar a blusa porque vai aparecer. Não vai aparecer nada, amiga. Né? Então aqui, ó. Você coloca tranquilo e sai. Agora, gente, eu, quando comprei essa regata, eu lembrei dessa saia que o Papis é Papis. Tinha me feito, eu tenho essa saia também, saia coringa. Aí eu falei, vai dar pra jogar, né? Vai ficar legal. Então eu coloquei essa com aquela saia. Qual é esse tecido, pai? Ah, não lembro, esse foi o primeiro que eu fiz. Bom, mas essa aqui é um godê, né? Uma saia godê. Uma saia godê. Nos pés eu trago a mesma sandália, né? E esse cintinho que eu comprei, que eu falei pra você, olha que bonitinho. Que dá uma arrematada no look, né? É um coraçãozinho menor, não é aquele grande, tá? Então, o look pra vocês, ó. Tá? Com essa blusinha, com essa regatinha, tá? Caneladinha. E com a nossa sandalinha coringa, gente, ó. Coringa, ó. Eu trouxe ela pra esse look também, né? Se você, eu quisesse ter colocado com aquela calça, também ficaria bom. Mas eu queria colocar um saltinho, né? Pra dar mais... deixar mais longilínea, né? Deixar mais alta. Pessoal, eu acho que o salto dá um empoderamento, tá? Então, esse é o outro look. Amiga, só posso e quero ser rica, tá bem? E ser chique. De novo, eu voltei com aquele cropped que eu falei que dava pra usar perfeitamente com essa saia, cintura alta, que já vem com esse cinto, tá, gente? E joguei essa terceira peça, que já conhece, segue o canal. Eu já comprei faz tempo, meu filho, inclusive, que me deu de presente. E o tênisinho no pé, tá? E coloquei aqui essa bolsa que eu achei que vai fazer, né? Um
assim, não contraste, mas vai ficar no mesmo cartela de cores, tá? Essa aqui é da Zara, que foi uma compra maravilhosa, né, gente? E meu óculos, tá? Meu óculos só. Ó, gente, ó lá, ó. Ó, ó. Chiquérrimo. Ó lá a saia que eu falei. Gente, gostei. Gostei desse look. Achei que eu me elogio, tá, gente? Mas eu gostei desse look. Eu achei que ficou bem assim, né? Ó. Você tomou um sorvetinho à tarde, amiga. De novo, gente, aquele cropped. Que, né, a gente fica naquela, ah, vou usar, não vou usar. Olha, sempre a terceira peça, gente. A terceira peça, tá? Se você tá meio assim, ah, não quero mostrar tal, joga a terceira peça, né? A short de linho, que eu adoro, Paps que fez com a barra italiana, né? Ó, barra italiana. Aqui já vem essa faixa amarrada. E o cropped, ele parece um pouco mais a barriga, tá, gente? Mas aí você faz só com blazer, um blazer de linho, né, por cima. Aí você vai se sentir confortável com o tênisinho e a bolsinha, tá? Da Zara. Então esse aqui é mais uma opção de look pra você usar com o cropped. Agora, gente, me... no papo de mames agora, amiga, se aproxima aqui. Chega, chega. Ó aqui, chega aqui. Ó, eu vou até arrumar aqui, ó. Chega no nosso sofá. Nosso sofá virtual, né? É, até me falaram... O nome da seguidora é a Simone. Simone. Falou pra mim falar, abordar um assunto que eu realmente passou, né? Desapercebido. Tanta coisa que a gente fala, né, gente? E isso passou. É, da adoção, né? Dos pets, né? Dos cachorrinhos. Na pandemia, qualquer bicho, né, gente? Olha, gente, é um assunto muito sério, né? E a gente tem visto na televisão, adorei essa lei que saiu agora, né? Punição para quem maltrata os animais, eu achei maravilhoso, né? Porque não são seres humanos, para mim são monstros, né? Eu, a minha opinião. Então, assim, se você vai pegar um animal, gente, tenha consciência, né? Porque você vai trazer, você vai lá, ou você ganha, você vai adotar, ou você compra, não interessa. Você trouxe para tua casa, né? Então, você é responsável pela vida daquela criaturinha, gente. Sabe? Ele é que nem nós, gente, tá? Ele vai envelhecer. Ele é pequenininho, ah, é lógico, é gracinha, a gente dá risada com o que eles fazem, são muito bonitinhos, correm, jogam bichinho, também dão trabalho, comem os móveis. Gente, é que nem uma criança, tá? É que nem uma criança. Vai envelhecer, vai ficar doente, não vai ser mais aquele pequenininho que você trouxe brincalhão, vai ficar mais quietinho, mais amuado, tá? Então, gente, eu acho assim, você tem que ver se você tá afim deste compromisso, porque é um compromisso. Até para quando você vai adotar hoje, tem um termo para você, para passar lá, para ver se você quer mesmo o cachorro, né, gente? Porque não é brincadeira. E depois abandonar o bichinho, amarrar, abandonar, jogar fora do carro, jogar no rio, jogar, pôr no saco plástico. Então, assim, sabe, gente? Tenha consciência, pensa se é isso que você quer. Antes de você ir lá pegar. Não deixa o animal sofrer, gente. Ninguém merece sofrer, nem animal, nem gente, ninguém. Agora não vai pegar e depois largar o bichinho, maltratar, bater. Ele não tem culpa que você tá nervosa, amiga. Ou amigo, quem que for. Eles não sabem de nada, gente. Tá? Então eu acho assim, se você não tá afim, compra o cachorrinho de pelúcia, bota na cama. Que o de pelúcia não vai dar trabalho, não vai fazer xixi, não vai fazer cocô, não vai acordar de madrugada, não vai querer brincar. Então eu acho assim, muita gente vai no oba-oba, tá? Achando que é só ver o lado bom, gente. Tem o lado bom, tem todos os lados, né, gente? Também tem o lado que dá trabalho, tem o lado que dá o gasto, né? Vê se você vai poder, né, cuidar. Se vai entrar no seu orçamento também. Banho é caro. Vai ficar dentro da sua casa, o meu fica dentro do apartamento. A ração tem que ser de boa qualidade, não pode ser qualquer ração. Tem o banho, tem vacina. Então, gente, é um outro filho. O meu aqui é tratado como filho. O Paco aqui, Paco Azolino, é tratado como filho, gente. Então, 7 horas da manhã, sábado, domingo, feriado, eu tô com ele na rua caminhando. 4h30, 5 horas da tarde, eu tô com ele caminhando. Ele tem que fazer exercício também, gente. Não é só a gente que tem que fazer exercício. Não é só a gente. Se você não tem um quintal pro cachorro correr, você tem que levar o cachorro para andar, gente. Então,
Tá, eu acho assim, então, tenham consciência, eu achei isso que ela falou muito importante abordar esse assunto, né? Vejam se é isso mesmo que vocês querem para a vida de vocês, gente. Tá? Não vai no oba-oba a pegar cachorro e depois jogar por aí, tá? Eu vi uma coisa no Face que me entristeceu muito. Um cachorrinho de 6 meses, um filhote, né, gente? A pessoa foi, não sei se comprou, se adotou, não falou, e a pessoa vai mudar de casa e não pode levar o cachorro. Gente, pra mim isso não cabe. Isso não cabe, tá? Se você pegou, é teu, você que dê um jeito. E leve o teu amigo, sabe? Eu fiquei, é de São Paulo, inclusive da Zona Leste de São Paulo. Eu fiquei, olha, muito triste, tá? Cachorrinho acuado, com uma carinha, né? Você imagina o que deve estar passando. Então, gente, pra gente evitar esses transtornos e deixar vocês tão indefesos, então, peço pra vocês. E até o Papi falou pra mim, na pandemia, eu sei que eu vi muita adoção de cachorro. Fiquei contente. Por outro lado, gente, o Papi me falou uma coisa que eu não pensei. Ele falou, será que depois que voltar ao normal, não vou abandonar esses cachorros? Porque na hora que tava todo mundo deprê, triste dentro de casa, todo mundo correu pra pegar bicho, né, gente? Adotar, achei atitude linda. Espero que agora, quando, se Deus quiser, sair a vacina, a gente voltar à vida ao normal, eu só espero uma coisa, que não abandone os nossos amigos pelo meio da rua, tá? Não batam, não judie, não acorrente pra morrer de fome, tá? Vai, se você não quer mais, gente, vai procurar um lugar, então deixa o teu amigo, não é amigo, mas você não quer mais, não abandona pro lugar no meio do matagal que não tem nem como eles comerem, gente. Isso é crueldade. Vai lá, tenta deixar um lugar, dá ração, colabora, faz qualquer negócio, gente. Só não abandona, tá? Isso é muito crueldade. Pra mim, essas pessoas são um monstro. Fica dado o recado, tá, gente? E passa pra frente, tá? E agora, gente, estamos no novembro, né? Agora são nossos companheiros, nossos maridos, nossos filhos, né? Câncer de próstata, gente. É sério, tá? E homem, você sabe, eles se esquivam, né? Eles se esquivam, eles são medrosos, a maioria é medroso, não quer ir. É um exame meio conveniente, mas, gente, é necessário fazer. Tá? Se seu marido não, você pega, marca e vai com ele. Pega ele pelo braço e vai, tá? É o cuidado que a gente tem com a gente tem que ter com as pessoas que estão. Não podemos negligenciar a gente, tá? Marido, filho que é mais velho, um primo, um tio, gente. Tá? Então, o que eu falei. A gente não pode esperar sentado, né? A gente tem que ir atrás, a gente tem que fazer os exames, que nem a mulher tem que fazer, o homem também tem que fazer. É importante, tá? Muito importante isso. Então, também, gente, né? Nós estamos no... Como eu falei, outubro passou, mas continua valendo pra vida, tá, gente? Né? Porque, ai, só em outubro eu vou lá na médica. Não. Eu vou me cuidar todo ano, fazer meus exames de rotina, né? As mulheres. E os homens também têm que fazer, tá, gente? Não é só a mulher. Todo mundo. E ainda mais, não estamos envelhecendo, temos que cuidar mais, que nem eu falei. Tem que redobrar, tá? Cuidado redobrado. E quando o nosso corpo se manifesta, o corpo se manifesta que alguma coisa não tá bom, gente, não ignore. Não fale que não é nada, vou tomar um copo de água, sentar no sofá, uma água com açúcar, vai passar. Tá? Isso que mata o ser humano, tá? Então, vá no médico. Se seu corpo tá se manifestando, alguma coisa tá errada. Corre lá e vai se tratar enquanto é tempo. E falando nisso, né, gente, que eu sempre falo pra vocês, e infelizmente, né, o Tom Veiga que fazia o louro José morreu. E o que, que eu abro aqui pra vocês sempre no vídeo, quando eu falo com vocês? Não é porque foi agora. Eu falo pra vocês o quê? Faça enquanto as pessoas estão aí, gente. Você vê, foi uma coisa abrupta, foi uma coisa que realmente é o aneurisma, é difícil detectar, né? E quando aquilo estoura na cabeça, aquele vasinho, é isso que eu falo. Você vê, a gente pode até sair na rua e não voltar. Então, gente, vai lá, procura as pessoas que você ama, fala que ama, sabe? Vai lá, abraça. Hoje não dá pra abraçar, mas pelo menos pega ali uma câmera, um vídeo, faz chamada, fala que ama, sabe? E vai lá, leva um bolo, conversa, dá atenção, gente. Tá? Isso aí é uma coisa que a gente não tem que negligenciar, gente. Porque eu falei, depois que morre, lógico, a gente faz homenagem, porque a gente é uma pessoa muito querida. Né? A gente presta homenagem, a gente leva flores. Mas, gente, a pessoa que foi não tá vendo mais isso, né? Isso é pra gente, pra acalmar o coração da gente, né? E eu acho que é isso, tem que se homenagear, né? Eu acho que a homenagem, gente,
tem que se fazer sempre. Eu acho assim, depois que parte, a pessoa nunca vai deixar de estar viva, gente. Enquanto você tiver nas lembranças e no seu coração, essa pessoa sempre vai estar viva, né? Então, mas presta atenção, gente, tá? É um papo de mames, que eu gosto muito de vocês, como eu já passei por perdas, e pai, mãe, vó, amigas, né? Então foram muitas perdas, né? E a gente sempre acha que nunca falou tudo. Faltou alguma coisa, tá? Então, quando a pessoa tá aí do teu lado, faz, vai. Não meça esforço, não deixa pra amanhã. Às vezes amanhã não dá tempo. Meninas, chegamos aqui, né? Agora é o fim. Não esqueça de dar aquele like, gente. Eu nem falei no começo, mas agora falo no fim, tá? E me seguir lá no Instagram, Mônica_Azzolini, que lá eu consigo bater o papo com vocês em tempo real. E no YouTube também, tá, gente? O YouTube às vezes demora um pouco mais, mas eu também respondo. Eu adoro responder, adoro os comentários de vocês, tá? Espero que vocês tenham gostado das dicas, né? Da dica da Glambox, das minhas comprinhas, né? Que eu sei que tava muita gente curiosa, perguntando o que tinha na sacola, né? Já mostrei pra vocês, mataram a curiosidade, tá? E eu quero desejar uma boa semana pra vocês, tá? Tudo de bom, que a semana seja repleta de felicidade. Beijos. So